O vídeo, que segundo amigos das vítimas, foi feito dentro de um carro que estava logo atrás, mostram que os veículos estavam em alta velocidade. Repare que o motorista acelera a mais de 150 km por hora. Chega a quase 170 quando o acidente acontece. As imagens das câmeras de segurança da rodovia registram primeiro o carro a mais de 200 km por hora. Logo em seguida, faíscas provocadas pelo capotamento do carro que estava logo atrás. Fotos mostram que o veículo ficou totalmente destruído. O carro era este Audi A4, de Guilherme Santos Bessa, de 28 anos, que também era o motorista. Ele e outros dois passageiros morreram na hora: Rafael Godoy Lorenzo, de 23 anos, e Eduardo Mendes Borges, de 31 anos. Os três foram velados e sepultados em cemitérios da capital, sob forte comoção de parentes e amigos. Havia ainda um quarto ocupante, Edmar Machado, que foi resgatado com vida e levado para o hospital de urgência de Goiânia. Para a polícia, ele disse que estava no banco da frente e que Guilherme teria perdido o controle na rodovia. Do Aldi, ele seguiu o Jeta. O Audi desenvolvia mais ou menos uma velocidade de 160 km por hora e o Jetta 200 km por hora. Quando ocorreu o acidente é, do veículo Audi, derivar para a direita, perder o controle da direção, subir no barranco, voar um, um determinado trecho e depois chocar-se na... No, na... Faixa de concreto do viaduto. Edmar disse ainda que Guilherme trabalhava como mecânico especializado em aumentar a potência de veículos. Antes do acidente, ele teria terminado de fazer o serviço no Jetta, que também aparece nas imagens em alta velocidade. Guilherme então teria chamado o dono do carro para fazer um teste aqui na GO 020. Guilherme se apresentava como dono da oficina nas redes sociais. Ele ainda gostava de mostrar o resultado das modificações. Nesta, ele diz que o carro ficou rápido como um foguete. Lázaro é instrutor de trânsito no SESC Senat. Ele explica que modificações de motor não são recomendadas, em hipótese alguma. O motor quando se é feito ele é para desenvolver uma velocidade pela estrutura do veículo quando faz a modificação é, do motor a, ele vai ou seja quer aumentar a potência do veículo ele pode estar perdendo essa habilidade pode estar perdendo o controle do, da máquina ele destaca que algumas modificações são feitas em carros de competição mas em condições bem diferentes. Mas desde que seja algo legal e que vai usar essa adaptação em um local realmente permitido. Agora, na via pública, coloca realmente a vida das pessoas em risco. Jailson é mecânico de carros de competição. Ele conta que um carro tunado pode ficar até 10 vezes mais potente. Em Goiânia, como o autódromo não está liberado para disputa de arrancadas, muitos procuram as ruas. Esse tipo de, de projeto aqui não, não pode utilizar rua, porque assim é um, é um projeto perigoso. É um carro que atinge 0 a 100 muito rápido. Cada vez faz de 0 a 100 em 2,8 segundos. O áudio que se envolveu no acidente, tinha quatro multas por excesso de velocidade. A Polícia Civil já sabe que pelo menos 20 carros se reuniram no posto em Goiânia antes da disputa que terminou em tragédia. A delegada Espera identificar os envolvidos. Nós vamos prosseguir com as investigações, estamos colhendo imagens de câmeras de segurança. É, também vamos é, rolar testemunhas que, de, que eles estavam praticando racha, vamos ouvi-las e ao final da investigação vamos concluí-la e remeter ao Poder Judiciário.